hoje eu estou acompanhando a inauguração de mais uma loja do Grupo Lira, dessa vez voltada para artigos de festa. E aqui comigo está o Eric, que vai me falar o que as pessoas vão encontrar nessa nova loja aqui no centro de Manaus. Olá! Você pode explicar pra gente o que o público vai poder encontrar, comprar, para decorar a sua festa da forma que desejar? Nossa, sim, a gente tem visto aqui uma demanda muito grande, né, das pessoas querendo fazer festas, até mesmo para descobrir qual é o sexo da criança. Então a gente entrando nessa linha, a gente trouxe agora também vários artigos de decoração para festas, não só infantil, mas para casamento, a festa de 15 anos, vários nesse segmento. Evidentemente que isso é só uma parte dessa nova loja. A gente tem outros produtos também, que aqui no centro não tinha, não com essa qualidade, mas artigos de presente. Então se você está procurando presente para dar para pai, mãe, filho, amigo, independente do que seja, aqui é o lugar certo. Nós estamos aqui com uma infinidade de artigos de presente também para isso, especialmente chegando a época do Natal. Você pode vir para cá também e comprar um presente para poder se dar de presente. E como as pessoas podem encontrar esse local? Tem algum endereço, algum site para divulgar o espaço, para as pessoas ficarem por dentro das novidades e tudo que elas podem comprar aqui? Bom, está muito fácil. Se você já conhece aqui a Livraria Lira, que fica em frente ao SESC, é um pouquinho antes de chegar na Livraria Lira. É na rua Henrique Martins mesmo, 481, fica em frente ao Shopping Popular. Nós estamos aqui já de braços abertos para poder lhe receber. Muito obrigada. Então essa é mais uma dica do Amazon Site para você que quer decorar a sua festa, o seu fim de ano aí, o Natal chegando. Então é isso, fica a dica. Vitória Lima para o Amazon Site.